Hoje eu vou ter cólica às 9 da noite. Já pensou? Ah, a minha eu marquei pra amanhã às 7 da manhã. E eu às 3. Não dá pra marcar hora pra cólica aparecer, não é? Por isso você deve ter sempre em casa e na bolsa a Troveran Composto. A Troveran combate a cólica num piscar de olhos, a qualquer hora e em qualquer lugar. É, cólica não tem hora pra aparecer. É por isso que eu confio na Troveran. Cólicas? Com a Troveran passa.